Salve, salve galera, tudo beleza? Bom galera, vamos para mais um episódio aqui do nosso Campeonato Sherlock, com a nossa Libertadores. E olha aí a galera aí, já chegando. Vou mandar um salve aqui pro João Kaká, vai Corinthians. Salve, salve, segunda comentário, Cauã. Salve, salve, Cauã. Opa, Luan Emanuel. Valeu, Lessa, valeu pelo 9-1, valeu pelas duas rosas. Muito obrigado, Lessa, que Deus te abençoe. Também meu amigo Ricardo Carneira e o Rick do Red Dead. Boa tarde, Rick. Valeu demais pela rosa, valeu pelo presente, meu mano. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Tamo juntasso, hein? E vamos aqui para mais uma Libertadores, a segunda edição da Libertadores, aqui ao vivo para vocês. E aí sempre, salve, salve, meu mano. Como é que você tá? Tudo beleza? Olha o Ney Júnior Edite. E aí, boa tarde, Ney Júnior. Como vocês estão? Um dia após o recorde ser batido, hein, galera? Um dia após o recorde de 121 mil curtidas ser batidas, hein? Hoje, será que vamos bater esse recorde com a Liberta? Será que a gente consegue? Como é que vocês estão? Vocês estão tudo na paz, tudo beleza? Valeu, Luan Manuel, valeu pela rosa, valeu pelo presente, meu mano. Muito obrigado mesmo. Demais, velho. Vocês são feras, mano. Muito obrigado. Bom, vamos lá, já vamos pra tela do Fifão. O primeiro confronto aí, galerinha, vai ser entre Vélez e São Paulo, velho. Vélez e São Paulo. E não podia faltar aqui do meu lado, aqui na cabine, quem? Ele, Silas Maguire. E aí, Silas, tudo na paz? Olá, olá, olá a todos, olá a todas. Olá a todos, olá Nespal. somos inclusivos aqui. É isso aí. E aí, Miguel? Salve, salve, meu mano. Tem que ir agora. Trabalho. Demorou, Rick. Vamos marcar um dia pra gente jogar aquele Red Dead, pô. Jogar aquele Red Deadzão online. Matar a saudade, fazer aquela UFC no curral lá, que era muito da hora, velho. Valeu pelo chocolate, Rick. Muito obrigado, irmão. Que Deus te abençoe muito, hein? E galera, segue aí, ó, o Rick também. O TikTok do Rick, onde ele faz conteúdo de Red Dead, cara. Conteúdo top aí, o Rick, hein? Manda 458 curtidas. Valeu, João. Valeu demais pelas curtidas, meu mano. E valeu por compartilhar, Henrique. Hoje é 330k. Será que a gente bate 330k de like hoje, Silas? Será que a gente consegue? Vamos tentar, uai. É isso aí, vamos tentar. E semana que vem, na sexta-feira, lá no canal do Silas. Como que tá o nome lá, Silas? Tá Silas Fagiani, é meu sobrenome.
Silas Fagiani. Silas Fagiani. Vai ter a Sul-Americana, galera. A Sul-Americana não vai ser aqui. Vai ser lá no canal do Silas, Silas Fagiani. Já ativei o autoclique. Aí sim, hein, Luan Emanuel. Aí sim, hein? Aí sim. E olha aqui, galera. Algo diferente hoje aqui, velho. Vocês estão notando aqui que a camisa do Brasil tem apenas 4 estrelas? Recebi ontem essa camiseta, velho. Camiseta que o Brasil jogou. Não a camiseta que o jogador usou, mas é a camiseta que o Brasil usou em 2002, antes de conquistar aí o título. Com 4 estrelas, hein, cara? Muito top aí a camiseta de 2002, hein? Depois eu compro uma aí de com as 5 estrelas, né? Pra o negócio ficar bacana. Bom, o Matheus não tá aqui. Suas lives são muito legais. Valeu, Miguel. Valeu, mano. Vocês que são tops e fera demais. Vamos lá. O Matheus não tá aqui, que é o técnico do São Paulo, né? Até o momento. E já podem dar o palpite de vocês aí, velho. Já pode mandar o palpite aí. Silas, quanto você acha que vai ficar esse jogo aqui? Ah, 2-0 São Paulo. 2-0 São Paulo. Silas, que é São Paulino aí, né? Então vamos pra cima. O Luan Emanuel tá aqui também, que é técnico do Red Bull Bragantino. E aí, Luan Emanuel, será que a gente bate hoje os 300k de like? Ô, louco. 300k. Vamos lá, né? 300 mil. Os 300 mil, cadê? Sim, né? Vamos ver. 3-0, velho. A galera tá chutando aí já. Vamos lá, galera. Metralhadora de like aí pra fortalecer, hein? Ajuda demais o seu like. Vélez e São Paulo, Vélez e São Paulo, quem será que leva? O Sérgio entrou, que vai disputar também com Curitiba, né? Vélez e São Paulo, quem será que leva? Vamos lá para a primeira simulação já, hein? Vamos para a primeira simulação. O Duduzeira ali, ó, mandou 2-1 São Paulo. O Duduzeira tá com Real Madrid e Atlético Paranaense no fundo ali da tela da foto dele. Vamos ver quem leva, vamos ver quem leva. São Paulo e Vélez. Meu Deus do céu. É agora ou nunca? 3-2 São Paulo, hein? 3-2 São Paulo. Caleri Michael marcou. Aí o Centurion, lembra do Centurion? E o Simeone marcaram aí pro Vélez, empatando o jogo. Tempo e o Caleri... Bom. E o Caleri, o cara que tirou foto com o revólver lá, mano. Vocês lembram disso aí, velho? O cara era doido, né, velho? Jogador raiz, os caras meio doido da cabeça, né? E o Caleri, cara, o Caleri foi lá o 74, deu alegria tricolor. São Paulo voltando aí a tradição da Libertadores, 3-2 em cima do Vélez. Eu lembro do Luiz Fabiano falando que ele preferia brigar do que ganhar o jogo, né, contra a Argentina, não era? Coisa assim? Entre brigar e bater o pênalti, eu prefiro ajudar na briga. Então, o problema é que ele provavelmente ele acertaria o pênalti, mas apanharia na briga, porque eu lembro do Luiz Fabiano que ele era muito de falar e pouco de fazer, lembra? Que ele era marrentão. Lá na Espanha, ele levou um pau dos espanhóis lá uma vez, um monte de bicuda. É, mas ele chegou na voadora nesse jogo aí. Não, eu lembro disso aí, mas isso aí ele chegou porque ele correu, chegou e correu, deu a voadora e correu. Diferente do Romário. O Romário já era porra louco, o Romário ia pra cima dos caras. Corinthians e Nublense, velho. Corinthians e Nublense, mano. Já podem chutar aí, velho. Já pode chutar aí, ô Sérgio. Você só fala no teu jogo, pô. É o Silas e o Luan, que é os comentaristas, pô. Ah, tá. Demorou? Palpite aqui, pô. Demorou, demorou. Só muta aí. Aí teu jogo, você manda bala. Igual a gente tinha mandado lá no grupo. Quem ganha isso é o Atlético... Paraguaiense, o Atlético tu vai jogar Sul-Americana aqui, pô. É isso aí. 5-1 no Nublense, velho. Os caras estão torcendo muito contra o Corinthians, hein? Não, é 1-0 no Nublense. Corinthians e no Nublense, hein, velho? Corinthians e no Nublense. 1-0 no Nublense. O Davi não tá aqui ainda, Vinícius. E aí, Lucas Teto? Vamos lá, vamos pra simulação. Vamos lá, chuta aí. Quem mais vai chutar? Quem mais vai chutar resultado? Quem mais? Quem mais? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Simulation, vamos ver quem leva. Simulação. 2-1 pro Corinthians. Alguém acertou? Alguém acertou? Não sei, eu falei um. De virada, hein? De virada. O Cerezo marcou pro Nublense. Nublense abriu o placar aos 4 minutos. Roger Guedes empatou. E o Paulinho, aos 84, coloca o Corinthians na frente. Então, 2-1 pro Corinthians, hein? 2-1 pro Corinthians.
Agora o Coritiba. Cadê o Sérgio? O Sérgio tava aqui até agora e saiu, pô. É ano bom mesmo. Meu pai. Galera, o Coritiba se classificou pra Libertadores na temporada passada, velho. Olha isso. O Coritiba vai jogar, pô. Vamos ver. Vamos ver. Mandem aí, galera. Mandem antes, não depois, pô. 2-0, Raça. Raça e Coritiba. Eu vou apostar no Coxa. Acho que o Coxa leva, hein? 1-0, Coxa. 1-0, Coxa. Será? Cadê ele, pô? O Sérgio, mano. O Sérgio tava aqui até agora, o técnico do Coritiba, velho. É 2-0, Raça. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Simulation, simulation, simulation. Vamos ver. Aí voltou. Perdeu. 2-1. 2-1. Ó, tem um Piatti lá, velho. O Vecchio marcou, o Matheus Peixoto empatou e o Piatti é o 59, pô. 2-1 pro Haas, então, em cima do Coritiba. Começou mal o Coxa, hein? Começou mal, hein? O sempre o E acertou aí. 2-1 pro Racing, eu tinha falado, né? Flamengo e América. Flamengo e América, velho. Flamengo e América. Só por conta desse escudo aí do demônio aí, eu vou torcer pro Flamengo nessa aqui, porra. Ai, ai. 1-1. 1-1, eu não, 1-1 não, filho. Vai ser uns 4-0 pro Flamengo aí em cima dessa porcaria aí, velho. Infelizmente, 1-0. Os bichos tá idolatrando demônio aí, meu amigo, essa América aí. É igual a América de Rio Preto aqui, só vivo na merda por causa disso aí. Né, Silas? Vamos lá, Flamengo e América, quem será, quem será, quem será, quem será que leva, quem será que leva... Vamos ver, vou simular, vou simular. Simulation, simulation, Libertadores passando na sua tela, hein? América de Cali. Os caras são patrocinados pela Pepsi. 3-1 pro Flamengo, hein? 3-1 pro Mengão. Vidal, Vinícius Júnior e Chay marcaram aí pro Flamengo e o Ramos marcou ali pro América de Cali. O Lucas Teto acertou, Lucas Teto acertou. O Gisele também acertou. É a Gisele, né? Gisele é mulher. Gisele Daisla. Acertou também. Atlético Mineiro e Cerro Largo. Aí, Vinícius, teu time é Cerro Largo. Cerro Largo. Cerro Largo. Cerro Largo. 8-0. Quem leva essa liberta é o Palmeiras. Será, velho? Será que o Palmeiras vai levar? No passado eles foram vice pro Flamengo, hein? Será que eles levam a Libertadores? Nem classifico. Vamos ver, vamos ver. Vamos lá pra simulação. Atlético Mineiro e Cerro Largo. O 4-0 pro Galo, hein? Ó, Alan, 1, 2... Não, Hulk, Alan, Otávio e Alan. 2 do Alan. 4-0 pro Galo, cara. 4-0 pro Galo. E pênalti. Eu errei por 4 gols, acredita? E pênalti pro Atlético, o João Kaká mandou. Cadê o Davizão? O Davizão sumiu, pô. Acho que deve estar sem internet lá, tá muita chuva, não tá? Pros lados deles lá? Acho que ele tá, sei lá. Sono tá chovendo demais, é pro lado de cá. Sono de beleza, né? Que o Davi faz, acho que de sexta-feira, não é? Não é que ele vai no negócio de sono de beleza de bronzeamento lá, parece? Ele é mineiro? Não, o Luan Manuel é mineiro. Independente Fluminense. Independente Fluminense. Independente Fluminense. Fluminense atual campeão da Copa do Brasil. Aqui em Minas tá chovendo muito, é o Luan Manuel falou aqui. Independente e Fluminense, quem leva?
Valeu, M7 Morcego. Valeu por seguir, meu mano. Quem será que leva? Quem será que leva? Vamos lá. Quem será? Valeu, Davidson. Valeu por seguir, irmão. 2x1 Independente. Será, velho? Vocês estão torcendo tudo contra o Brasil, pô. 1x0, Flu. Vamos ver, vamos ver. Simulação rápida. Simulação rápida. Vamos ver, vamos ver. 3x2 pro Independente. 3x2, hein? Quase que acertei. E o Rodrigo foi expulso, cara. O Rodrigo foi expulso. Lucas Romero, Rodrigo, galera... depois o Carrilho, depois o Lucas Romero, depois o Terans. Mas não dava mais tempo. 3x2 aí pro Fluminense. O Rodrigo estragou tudo, hein, velho? Uma galera colocou 2x2. Quase. Luan Manuel, aqui BH tá chovendo demais. É, então, falaram que tá chovendo muito aí, né? Aqui em São Paulo tá chovendo poucas vezes, né? Mas não muito direto, né? E a aqui e a onde copinha... eu chove, para, chove, para, chove, para, né? Tá impressionante. E a copinha tá sendo aqui, inclusive aqui perto, né? Em Bálsamo tá tendo. Eu preciso ir lá qualquer dia assistir um jogo, trazer vídeo pra vocês aí, pô. Trazer uns vídeos da hora aí pra vocês da copinha, né? E o seguinte, vamos lá. Tátira e Santos. O Mirassol tá jogando aqui, né? Em Tanabi. É Tanabi não, é em... Em Guapiaçu, não é que tá sendo? Não... Guapiaçu, pô. Não, tá não. Guapiaçu, não. Ano passado foi em Guapiaçu. Acho que não, hein? É Guapiaçu, pô. Ano é passado. É Bálsamo. Bálsamo, perdão. Confundi a cidade. É Bálsamo. Confundi a cidade. Confundi Bálsamo com Guapiaçu. Guapiaçu, eles querem levar pra lá a copinha. Eles queriam, mas não... tem nem time lá, pô. Não tem como. Ó, vamos lá, chutaram aí já, Tátira e Santos, vamos ver quem leva, Tátira e Santos, Simulation. 5x0, não falo lá. 0x0, cara, 0x0, 0x0, nem pra um nem pro outro. Nossa, zero chance pro Tátira. E o Santos jogou bem mais, os caras jogou na recuada demais o Tátira, hein? E o grupo do Santos é o grupo que não é difícil, cara. Aqui em Altamira tá chovendo muito. 12k de likes, hein, galera? Vocês são feras demais, hein? 12k de likes, hein? Olha o Nacional e o Palmeiras, velho. Nacional e Palmeiras, hein? 10x0 Palmeiras, 6x0 Palmeiras, 3x2. Esse jogo vai ser... 3x0 Palmeiras. Vamos lá, vamos 2x0 lá. 2x0 Palmeiras. Eu acho que vai ser 1x1 esse jogo aqui. 2x2. Vamos ver, vamos pra simulação, hein? Já chutaram? Já mandaram aí o resultado que vocês acham? Ô, louco, 20x0, os caras tá de sacanagem, hein, velho? 2x1 pro Palmeiras, 2x1 pro Palmeiras, com dois gols aí do Gabigol, hein? Gabigol marcou duas vezes, o Ayla marcou pro Clube Nacional. Se o Nacional não faz esse gol aí, eu acertava, sacanagem. Valeu, Erivelton, Matheus, muito obrigado, meu mano, pela rosa, cara. Que Deus te abençoe, muito obrigado pelo presente e obrigado por seguir, meu mano. Seja muito bem-vindo à família, hein? São Paulo e Colo-Colo agora, hein? São Paulo e Colo-Colo. Novamente o São Paulo que é líder aí. Vamos passar a primeira rodada, galera? Aí a gente vê as lideranças e tudo mais dos grupos, beleza? Porque senão a gente vai sair daqui só amanhã. Tamo junto, Erivel. Tamo junto, meu mano. Valeu, Gustavo. Valeu por seguir. Seja bem-vindo, hein? Isaac Rodrigues também. Seja muito bem-vindo, hein? O artilheiro é o... Nossa, foi pra artilharia. Tá lerdo pra subir. Aí, agora foi. Valeu, Atá. Valeu por seguir, meu mano. E aí, galerinha? Vamos lá. Manda aí nos comentários quanto vocês acham que vai ficar esse jogo aqui, hein? São Paulo e Colo-Colo. 2x0 Colo-Colo. São Paulo e Colo-Colo, velho. Eita. Vamos ver. 2x1 Colo-Colo. Acho que vai ficar 3x0 pro São Paulo essa aqui. 3x1. Olha os caras. 20x0 Colo-Colo. Vamos ver. Vamos lá. 1x1, velho. 1x1. O Edenilson marcou pro São Paulo. O Bolados marcou aí pro Colo-Colo. Tá bom pro São Paulo, pô. Uma vitória e um empate até o momento. Tá bom. Ninguém acertou.
Estudiantes e Timão, velho. Agora é o Corinthians na jogada, pô. Ô, o Cavani tá no Nacional do Uruguai, pô. Olha lá. Caraca, velho. E aí? Estudiantes 2x1 Corinthians. 2x1 Corinthians. Acho que vai ficar 1x0 pro Corinthians. O Hugo também acha que é 1x0 aí, ó. Quem será que... Luiz Paulo também acha que é 1x0 pro Corinthians. Rubens... Ah, 1x0 Estudiantes, na verdade, né? Vamos ver... 2x1 pro Estudiantes, cara. 2x1. Coro! Derrota. O Igor não tá nem aí pro Corinthians, cara. Vai passar o Corinthians... Valeu, Thiago Galhardo! Valeu demais, meu mano. Mandou 4 bolas de futebol. Muito obrigado, irmão. Que Deus te abençoe, meu mano. Valeu demais. O Enzo acertou. Então, o Corinthians perdeu por 2x1, velho. O Corinthians tá complicado aqui, porra. Tô puto já com o Corinthians aqui. Valeu, Alessandro, por seguir. Seja bem-vindo, irmão. Coritiba e Universidade Católica. Coritiba é o último ali do grupo. Grupo fácil do Coritiba. 1x1. 2x0, Universidade Católica. Demorou, Sérgio, demorou. Vamos lá, eu tô torcendo pro Coxa ganhar, pô. Tô torcendo pro Coxa ganhar. Vamos ver, quem será que leva? Quem será que vai levar? Vamos lá, simulação. 1x0 para Universidade Católica. Como, cara? Torramos tudo por um gol. Lanaro aí venceu. E olha aí, galera. Simplesmente o Coritiba ele tá na zona de rebaixamento, né? Da Série A, né? Ele e o Atlético Paranaense. Os dois estão na zona de rebaixamento da Série A. Eu só queria deixar claro aqui que eu acertei, tá? Aí, ó. O Luan Emanuel acertou. E agora complicou pro Coritiba, aí, velho. Complicou pro Coritiba, velho. Faz o L, o Felipe tá zoando. Ai, ai. Faz o L. O Duduzeira tá zoando também. A galera tá zoando pro Sérgio fazer o L, pô. Vocês é fera. Ai, ai. River Plate e Flamengo agora, hein? River Plate e Flamengo. Um grande jogo, cara. Um grande jogo. Não tem como a gente ver o elenco dos outros times, né? Ah, tem como ver aqui, cara. Olha o Flamengo, mano. Vini Júnior aí, velho. Mas eu quero mostrar pra vocês o da Argentina. Cadê? Deixa eu ver se eu acho o Boca Júnior, né, Silas? Isso. Cadê o Boca? Ó, o River Plate. Ó, só pra vocês terem uma ideia. Tá com o Lautaro Martínez. Vamos ver quem mais tá lá. Quem mais que tem lá? É só ele mesmo, né? É, pôs um por time, não foi? É, acho que foi um só. Não, tem que tem mais. O Borja tá aqui também. O Borja tá aqui também, olha aí, velho. O Estudiante, por exemplo, tá com Paredes e o Piatti. Valeu, Carol Calisto, minha esposa linda e maravilhosa. Muito obrigado. Ah, tá aqui, ó. O Banega Volante tá aqui, 82, mano. Olha isso. Tá muito forte. Muito obrigado pela rosa, minha linda. Vamos ver o Boca agora. O Boca tá... Quem tá no Boca Júnior? Oscar Romero, né? Olha aí, velho. Os caras fizeram a face dele. Que da hora, certinho. Nossa, os goleiros aqui parece aquele tiozão de interior, tá ligado? Cara de cachaceiro, mano. É, tem o Rojo. É, o Boca não tá essas coisas não, mano. Mas tá forte também, velho. Os caras tem Di Maria, velho. Tá. Benedetto. Cadê o Di Maria que eu não vi? Depois que a gasolina ficar 50 na sua cidade, você não reclama. Não, Sérgio. Os caras tá tretando ali, viu? Rossi. Rolou, mano, cadê o... Cadê? O Dito Cujo.
Valeu pela bola de futebol, Leão Daniel. O Herrera e o Di Maria aqui, cara. O quadrado. Ah, eu acho que foi pra outro time ele, Silas. Tá no News? Isso, acho que tá no News, no, tá no News, mano. E a gente não. Ele não tá disputando a Liberta, né? Acho que tá sim, tá? Olha aí, Di Maria, pô. Di Maria aqui no Boca, velho. Vamos ver aqui o Estudiantes. Ou tá no Estudiantes? O Pastore tá ali, ó. É, não tá aqui, não. Ah, vai estar tá no News. Pode então, ir a o Estudiantes tá muito forte também, mano. Porra. Di Maria era pra tá aí também, tá, não? Di Maria tá no Boca. Falcão tá aqui, ó. Nossa, vai estar tá aqui, ó. E não vai estar. Tá... Ah, tá disputando? Será? Acho que tá, né? Ah, eu acho que a gente não trouxe que? Ele, Silas. A gente não trouxe ele, eu acho. É. Nem ele, nem o Neymar, lembra? Ah, o Neymar eu lembro que sim, que não ia trazer. Ele eu acho que a gente não trouxe. Vamos ver. É, o Messi não tá aqui não, velho. E aí, Cauã? Tô bem, mano. E você? Como é que você tá? É, no Vélez ele não vai estar também. É, estranho, né? Ficou no PSG pra acompanhar o Neymar. É, a gente deve ter deixado ele lá. Acabei esquecendo. A gente acabou não trazendo ele, talvez. Mas olha isso, velho. Isso tá muito forte. Aí sim, hein, Cauã? Aí sim, hein? Vamos lá, galera. Vamos continuar aí, ó. River Plate e Flamengo, vocês já deram um palpite aí. Quem será que leva? Quem leva? Quem leva? Quem leva? Quem leva? Lembrando que esse Flamengo é o Flamengo do nosso campeonato aqui, o River do nosso campeonato, velho. Olha o Suárez ali, é outro Suárez, né? Vamos ver, Simulation. Demorou, dois a... Cauã. 2x2, cara. Caramba, tô rápido. 2x2, hein? Se é anteriormente, né, Silas? Ia ficar uns 4x1 pro Flamengo, né, velho? Porque tava uma merda. Valeu, Lessa! Valeu pela rosa! Mandou mais rosa aí pra gente. Muito obrigado pelo presente, hein? Que Deus te abençoe muito. Boca Juniors e Atlético Mineiro, hein? O bicho vai pegar aqui também, velho. Boca Juniors e Atlético Mineiro. Boca Juniors que tem um empate com a América, com a, o Atlético Nacional, hein, velho? Acho que fica 2x0 Galo. 2x1. Precisa fortalecer mais esses times aí, né, Silas? 2x1 Boca. Ah, demorou, Cauã. Vamos lá, simulação, simulação. Quem será que acerta? Quem será que acerta? 2x2, tudo igual, velho. Tá equilibrado agora, né? Entrou tudo por um gol. Vila, Hulk e Vila. O Vila marcou pra lá e o Hulk marcou pra cá. Os racistas ganham. Fluminense Independente, hein? Fluminense Independente. Fluminense que perdeu o primeiro jogo. E aí, será que o Fluminense leva? O Nacional venceu novamente. O Nacional tá muito bem, hein, velho? O Fluminense vai empatar e complicar tudo. Del Valle 3x0. Será? Bora, e aí, e aí? FIFA 22, meu mano. Quem será que vai levar, hein? Quem será que leva? É a Libertadores Sherlock na sua tela de simulation. Simulação. Vamos ver, simulação. Vamos ver quem leva. 3x1 pro Flusão, hein, velho? Valeu, trem! Valeu por seguir, meu mano. O Pacho marcou o primeiro aí pro Independente, depois o Terans marcou. O Enzo acertou. E depois o Ganso também. Valeu, Popô! Valeu por seguir, irmão. O Popô tá seguindo a gente aí, pô. Acertei.
Tem um cara que colocou 3x1 pro Independiente, velho. Sacanagem. É, o Vitor Pereira, você tá falando? Ele tá no Corinthians aqui ainda, né, mano? É que é do 22, né? O Enzo já acertou 3, hein, velho? Santos e Royal Paris, velho. Será que vai... Quem será que leva? Quem será que leva? Chutem aí. 1x0, Santos. Eu vou na zebra. 1x0, Royal Paris. Vamos ver, hein? Santos tá em último no grupo. Acho que o Santos vence. Na verdade, o grupo do Santos é fácil, pô. Achei que era difícil. Na verdade, é fácil. Vamos lá pra simulação. Santos e Royal Party. 3x0 pro Santos. Fácil. 2 gols do Talisca e um do Madison. 3x0 pro Santos. Onde acho 22 pra comprar? Mano, desse jeito aqui você precisa... Pela EA, pela Steam, você consegue comprar, né? EPA. E também você precisa comprar um patch pra ter os brasileiros tudo ajeitadinho assim. É muito massa. Felipe acertou. Palmeiras e Guabirá, velho. Meu pai do céu. Palmeiras e Guabirá. Se o Palmeiras perder pra esse time aqui, pode parar, hein, velho. Pode abandonar. Palmeiras, você vai mexer alguma coisa aí, o técnico do Palmeiras? Não. Vamos lá, vamos pra... Vai? Vou. Coloca o Wesley no lugar do Vitinho. Cadê o Wesley? Deve estar lá embaixo. Esse aqui? Esse. Sobe o Vitinho aqui ou não? Coloca o Tabata no lugar do Merentiel aí no banco. O Tabata aqui. Só isso? Só. Vamos lá pra simulação, hein? Vamos pra simulação. Isso aí você queria definitivo ou não? Não. Beleza. 3x1 Palmeiras, hein? O Nailson, cara, na lata ali, velho. Acertou em cima, velho. Rafael Veiga e Dudu marcaram pro Palmeiras, o Mina marcou pro Guabirá e o Tabata marcou aí pro Palmeiras. Como você baixou? Mano, é um patch, cara. Eu comprei ele. Entendeu? Só é possível no PC, mano. Aí sim, hein, Cauã. Pituxinha tá aí, mano. São Paulo e Libertar, velho. São Paulo e Libertar, quem leva? Quem leva? Quem será que leva? 1x1. Se Libertar é chato. Quem será que leva, hein? E aí, Luan Emanuel, quantos likes a gente tem hoje aí na live? 16k. 16k de like, hein, galera? Quase chegando nos 20k de like, hein? Quem puder fortalecer aí na likezeira. Vamos lá, vamos pra simulação. 17k de curtida a gente tá, mano. Vocês são feras, mano. 2x1 Tricolor, 2x1 pro São Paulo. O Diego Almandes errou, velho. Ele falou 2x1, mas falou pro Libertar. O Merlini marcou ali, o Caleri e o Caleri. O Caleri salvou o São Paulo, vem salvando o São Paulo e o Caleri. Tem algum patch pra PS4? Não, mano, não existe. De FIFA, não. Allianz e Corinthians. Quem leva? Allianz e Corinthians. Ah, infelizmente vai dar pro Corinthians. Valeu, Júnior. Valeu por seguir, meu mano. Seja bem-vindo. Detalhe, Corinthians sem Yuri Alberto. É, e o Corinthians sem Yuri Alberto. Chapolin, é FIFA 22, mano. Quem leva? Simulação, hein? O Nailson acertou, pô. Vamos lá. Lessa mandou aí. Muito obrigado pela rosa, Lessa. Valeu demais, mano. Deus te abençoe muito. Simulation, vamos lá. 1x0 pro Corinthians, hein? Com gol do Paulinho. Tem algum patch pra PS5? Não, mano, não existe. Só PC. Só é possível fazer essas coisas, galera, em PC, velho.
Por isso que eu falo, mano. Cara, se você é viciado, se você gosta de futebol, teu videogame, o principal jogo é futebol, você não liga pra exclusivo, mano, vem comprar um PS5, compra um PC. Já se você, tua mentalidade é, mano, eu curto jogar exclusivo, Gears of War, Uncharted, todos os outros aí, The Last of Us, mano, aí é o PS5, né, cara? Agora, se o seu foco principal for futebol, mano, cara, adquira um PC ao invés de um PS5, você vai jogar o mesmo futebol, uma imagem até melhor ainda, porque o PC, as placas, né, mano, só a placa é o preço do PS5, dependendo da placa aí ainda. Porque tem placa que chega a 15 mil reais, 20 mil reais. E o seguinte, velho. Você tem a opção de comprar um pet e jogar o Brasileirão no negócio completinho sem, pra fazer tua carreira ali muito da hora, mano. Então, cara, é a dica que eu dou, mano. É, não tá vindo todos, né? Tá saindo bem depois os exclusivos pro PC. Mas se começar a sair pro PC os mesmos exclusivos, cara, aí já era. Não tem pro PC, velho. O PC só perde pro PS5 na questão do exclusivo, pra quem gosta de exclusivo. Nas outras coisas, irmão, já era. Vamos lá, Coritiba e Sport Boys, mano. Coritiba perder pro Sport Boys pode acabar, hein, velho. Ah, se perder complica tudo também, né? Coritiba, você vai mexer alguma coisa? Vou mexer em definitivo. Vamos lá. Pode falar. Tira o Matheus. Não, o Pedro Raul. Coloca o Hendrick. Ok. Só isso? Só. O Hendrick tá emprestado pro Coritiba aqui, hein, galerinha? Vamos lá, simulação. Coritiba Esporte. Vamos pra cima, quem? Valeu demais, Cauã. Mandou 1.300 curtidas. Valeu demais, irmão. Quem será que leva? Quem será que leva? Quem será que leva? Quem será que leva? 1x0 pro Coritiba, gol do Mike. O Coritiba venceu o primeiro jogo da Libertadores, então, hein? O Coritiba vive uma situação complicada no Brasileirão nosso aqui, né? Difícil. Flamengo e Cienciano. Cara, Cienciano é o nome de um time típico que o Flamengo perderia, cara. Na moral, velho. Uma zebra danada e na volta o Flamengo mete 8 nos caras, tá ligado? Ah, inclusive, Cienciano me lembra uma coisa, CSA. Verdade, CSA que eliminou o Flamengo aqui na nossa Copa do Brasil, hein, na simulação. O Lucas Teto acertou, o Nailson acertou também. Cienciano e Flamengo, quem leva? Quem leva? Quem será que leva? Será que vem zebra por aí? 2x0, Cienciano. Vamos lá, vamos simular. 1x0 Flamengo, pô. 1x0 Flamengo, gol do Vidal. Logo depois ele tomou amarelo aí. Tirou a camisa pra comemorar. Pega o Grêmio, já que tem o Luiz Soares. Não, mano, isso aqui é outros 500. Aqui é um campeonato, cara, que tá rolando desde antes do Soares vir pro Grêmio, entendeu? E é um universo paralelo isso aqui, mano. Cada time brasileiro aí tem uma pessoa real que comanda eles, aí eles fazem transações e tudo mais, não sou eu que controlo ninguém. E a gente faz aqui a simulação desse campeonato onde cada um coloca ali seus jogadores pra jogar, entendeu? Ih, Atlético é Atlético mesmo. Não, esse aqui é o 22, mano. Só que é outro campeonato. 20k de curtidas, aí sim, hein? 20k de curtidas. Valeu, Arthur. Valeu por seguir, meu mano. Muito obrigado. Seja muito bem-vindo. Eu acho que o Atlético... Como assim o 21, mano? Isso aqui é o FIFA 22, pô. O que muda é o campeonato, que nem eu falei pra você. Entendeu? É um outro padrão de campeonato, é de simulação. E com transações entre os caras. Eu não comando nenhum time, só transmito aqui. Valeu, Vitor Manuel. Valeu por seguir, irmão. Nacional e Atlético Mineiro, hein? Nacional e Atlético Mineiro. Vamos ver quem leva. Valeu, Cauã. 957 curtidas. Valeu demais, irmão. 4x0 pro Galo, pô. Hulk, Rafinha, Arana e Everton marcaram aí o Atlético Mineiro. O Everton Cebolinha tá aqui no Atlético, aqui no nosso campeonato. Pintou o campeão, só digo isso. Será que o Atlético Mineiro leva? Galo tá só metendo goleado. O Galo tá bem aqui, cara. O Galo tá bem.
Fluminense Nacional agora, hein? O Fluminense até o momento não tá classificando, velho. Vai pegar uma bucha aí que é o Nacional. 4x0 Nacional. E aí, e aí, e aí? Azica. Vamos lá, 2x2, o motorzinho já mandou ali. 1x0. Quanto vocês acham que vai ficar? Quanto vocês acham que vai ficar? Quanto será que vai ficar, hein? Na loja tem FIFA 22. Ah, legal, mano. Vamos lá, Simulation. Simulation, vamos ver quem leva, vamos ver quem leva. 2x0 pro Flu, velho. Dois gols do Cano. Fala dele. Falei. Fala dele. Fiquei. Cala a boca, Luan. Vai zicar outro time. Fala dele. Tá, vou zicar outro time. Santos e Delphi. E aí? E aí? Quem leva? O Santos tá na zona de classificação ali, pô. Mas tem a volta ainda. Valeu, Fabrício. Valeu por seguir, irmão. Seja muito bem-vindo. Vamos lá. Galera, essas aqui eu vou passar um pouco mais rápido. Aí nas oitavas a gente vai mais devagar ali pra vocês darem uns palpites mais de boa, demorou? Senão a gente vai demorar muito. Tá na fase, na primeiro, segundo jogo ainda. Não foi nem o terceiro jogo e tem a volta ainda. 1x1, tudo igual. O Santos só tá empatando, hein, velho. Talisca marcou e o Titiacaiza marcou ali pro Delphi. Valeu, Samuel Dias. Valeu por seguir, irmão. Seja bem-vindo. Colmenares e Palmeiras. Colmenares e Palmeiras. O Palmeiras tá liderando, tá sossegado até o momento. E aí? Quem será que vai levar? Vamos ver, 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 vamos ver. Foi! 2x2, tudo igual. 2x2, tudo igual. Valeu, Thiaguinho, valeu por seguir, irmão. Seja muito bem-vindo. E um gol anulado do Veiga que tá dando o que falar, hein? Vitinho e Gabigol marcaram aí pro... Nossa, aos 90 o Gabigol marcou. Ia ser derrota do Palmeiras, hein, cara? Valeu demais, Cauã. Muito obrigado pelas curtidas, irmão. Muito obrigado pelas curtidas. É online? Não, mano, é tudo na minha máquina, entendeu? Apenas as planilhas e tudo, as finanças dos clubes são feitas fora do computador. A gente faz através de planilha e tudo mais. Valeu, corintiano, valeu por seguir, irmão. O anulado foi roubado, será? Colo-Colo e São Paulo agora. São Paulo é líder, São Paulo é líder. São Paulo é líder. 3x1 São Paulo. Vamos pra simulação. Será que São Paulo ganha 3x1, velho? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Valeu demais, Miguelzão. Valeu demais, mano. 2x0 São Paulo, hein? Zé Rafael e Jorge. São Paulo classificado. Aonde foi o mão do Vego? São Paulo já tá classificado, já? Tem a volta. Já. Tem jogos da volta ainda. É o quarto jogo. Pode ir. Esse é o quarto? É. Ah, é o quarto jogo, verdade. Já é a volta, né? Vamos... Cara, vamos fazer essa volta um pouco mais rápido, beleza? Corinthians e Estudiantes, vamos pra cima. Vocês podem chutar aí, demorou? Só que eu não vou esperar tanto, demorou? Na hora que vocês verem aparecendo, já manda. Vamos lá, vamos ver. Eu falo Corinthians. 3x1, Timão. Toma, toma! Roger Guedes, Júnior Moraes, cara. Dois gols do Júnior Moraes. Ninguém merece tomar gol do Júnior Moraes, irmão. Bicho é horrível, velho. E o Guedão tá vivo ali, mano. Corinthians tá classificado já? Tá não, quase. Né? Tá ainda não. Tá, quase. Não. Coritiba e Universidade Católica, cara. O Coritiba, ele tem chance ainda, velho. Tem chance ainda, tem que ganhar. Ele precisa se ganhar. Se perder, já era. Mano. Se perder... E aí, Cauã? Se perder, dificulta. Se perder, já se era. Se perder, tem chance ainda, mas... Não, se perder, vai depender do outro jogo, mas dificulta. É, e perdeu, cara. O Coritiba... Perdeu, dificultou, hein? Complicou. Dependendo agora, dos outros, do Coritiba vai classificar fica mínima agora. É, depende muito dos outros agora, né? É, se o outro time tava em primeiro lá, ganhou também, já era. Flamengo e River. É outra aqui também que... Pode... Não, os dois estão disputando. Quem vencer, classifica. É, quem vencer já classifica. Eu acho que vai empatar. Vitória do River, cara. 2x0, hein? River classificado, Flamengo com chances de ficar. Lautaro e Suárez ali marcaram, hein, velho? E um gol anulado do Vidal, aos 85.
Que não ia virar nada. 2x0 pro River, hein, velho? Complicou um pouco pro Flamengo. Tem dois jogos ainda, se o Flamengo perdeu os dois jogos. O Flamengo vencendo mais um jogo, ele classifica. Ele precisa vencer mais um jogo. Ele tá com 7 pontos. Tem mais já dois jogos. E os outros times estão com 3 pontos. Isso. É, o Galo vencer, classifica. É que o Cerro Largo tá com 4 pontos. Boca demorou, Cauã, demorou, mano. Vitória do Galo. Então o Galo tá classificado, bem dizer, né? Tá, praticamente. Quase. Mariano, Arana e Romero. Valeu, Gabriel. Valeu pelo coração, irmão. Valeu pelo Love You. Tamo junto, irmão. Muito obrigado mesmo. Deus te abençoe, meu mano. Valeu demais. 24k de curtida, vocês são feras. Valeu pela rosa, Gabriel. Valeu demais, meu irmão. Uma foto estilo, aquela foto do Agostinho. Um malandro que todo mundo gosta. Agostinho Carrara. Pensou, mano? Eu tô falando que o cara tá com a foto do Agostinho e a foto dele mesmo, mano. E eu achando que o Agostinho... Independente e Fluminense agora. O Fluminense, cara, complicada a situação do Flu, hein? Esse grupo aí tá embaçado. Só o Independente que não... Que Rosquinha, não Sherlock, é 30 moeda. Rosquinha, mano, manda aí, pô. Corinthians tá classificado? O Corinthians ainda não, né? Quase. Independente Fluminense, será que classifica? A foto é dele, leque. Ô, louco, mano, achei que parecia o Agostinho, cara, de longe. Na moral, velho. Mas mesmo assim, cara, é um cara que todo mundo ama, velho. Independente já tá disputando o Sula. 1x0 pro Independente. Ixi. Já era pro Flu. Não, o Flu ainda tem chance. Tá não, tem chance ainda. Tem cara, chance mas ainda. Eu falo que complicou pro Fluminense, pô. É que os dois primeiros tá com 7 pontos, ele tá com 6. O Santos tem chance, velho. Se o Santos perder aqui, vai embaralhar todo o grupo, mano. Se o Santos perder, embaralha tudo. É. E é o grupo mais fácil, hein? Valeu, Nicolas. Valeu por seguir, meu mano. O Santos perder, embaralha todo o grupo, velho. 3x2 pro Santos, hein? 3x2 pro Santos. Respira. Talisca também, ainda não. Calma. Ah, é, cara. O Santos vai ganhar o próximo jogo. Palmeiras tá classificado? Palmeiras ainda não. Palmeiras ainda não. Se vencer, se vencer, tá quase, entendeu? Tá com o pé, tá com o pé. Se perder, pode se complicar. Vamos ver. 1x1. Complicou. 1x1. Lascou um pouco pro Palmeiras. Lascou um pouquinho. Quinta rodada. Mas eu acho que o Palmeiras tá classificado. Não tem nem como isso sair fora ali, pô. Tá, mas o terceiro tá com 4 pontos. São Paulo tá classificado. São Paulo tá. Vamos pra quinta rodada agora, né? Uhum, isso. Quinto jogo, vamos lá, São Paulo. São Paulo já tá classificado, vamos passar. Disputa é feita entre Vélez e Colo-Colo ali. Tá. E venceu, ó. São Paulo já era. Classificou vantagem gigantesca, né? Classificou em primeiro, hein? 13 pontos. Vou trazer o Tabatas. Corinthians, cara. O Corinthians. Ele precisa vencer. Se ele vencer o Allianz Lima, ele tá classificado. Se ele empatar, tá classificado. É, se ele empatar, já classifica já. Se ele perder, vai pra última rodada. É. Vamos ver. 2x1 pro Corinthians. Corinthians conseguiu a classificação, né? O Adson foi expulso. Gol do Fagner. Forfan ali, ó. O Forfan teve um gol anulado que tá gerando polêmica também, né? Do Allianz Lima. Mas mesmo assim terminaria empatado e o Corinthians seria classificado, né? Exato. Coritiba já era, né? O Coritiba, né? Não, ainda não. Tem chance. Tem chance. Tem chance. Tem que ganhar as duas. Depende de alguns resultados aí. Tem que ganhar as duas e torcer pro Racing perder. É, exatamente. Antes só dependia quase dele ali, né, velho? Vocês estão anotando o quê, mano? Quem tá acertando, não, mano. Foi só aquele dia lá que a gente tá anotando. Hoje é mais só na esportiva mesmo, ver quem acerta mais. Vamos ver.
2x2, já era. O Curitiba já era. Eu acho que... Deu ruim. Ainda tem, acho que ainda tem aquela mínima mesmo, aquele 1%. É, matematicamente... Só se ele enfrentar o segundo na última rodada. Se não for, já era. Flamengo... O Flamengo tá bem dizer classificado, né? O Flamengo classificou porque o América de Cali não consegue chegar. É, então... Só se ele perder esse jogo. Se perder, lascou, mas se vencer... Se perder, ferra. É, 2x0 já era. Flamengo classificou também, Arrascaeta e Char marcaram aí. Positivo, Vinícius. É FIFA, meu mano. Galera, nas oitavas ali, quarta de final, ver o jogo, eu vou mais devagar pra ver os palpites de vocês. Aqui eu tô passando mais rápido, justamente pra gente acelerar o processo aqui. É, o Atlético já tá classificado, né? Tá classificado. Se vencer, fica em primeiro. 2x1 aí, ó. 2x1 pro Atlético Nacional. Complicou pro Atlético? Não, né? Tá classificado já, né? Ele ganhou ou perdeu? Perdeu de 2x1. Ele pode perder a primeira posição. Nacional e Fluminense. Depende do próprio Fluminense. 22, mano. FIFA 22. Depende do próprio Fluminense. Vamos ver. 2x1 pro Nacional. Já era o Fluminense. Já era pro Fluminense, ele não passou. Valeu, Vinis do FIFA. Valeu por seguir, irmão. Bom, o Santos vai ficar pra última rodada. Isso daqui. Se o Santos vencer, ele classifica. É, se ele vencer, ele já tá lá. Se ele vencer, ele classifica. Depende só dele. Venceu. O Santos tá classificado aí. O Angulo aí marcou os dois gols do Santos. Valeu, Vinícius. Valeu por seguir, irmão. Palmeiras agora. Palmeiras também precisa vencer. Se vencer, classifica. Empatar, classifica. Vamos ver. Valeu, Francisco. Valeu por seguir, meu irmão. Palmeiras já tá classificado com gol do Vitinho e dois aí do Gabigol. Os ex-Flamengo tá metendo gol, hein? Última rodada. Você vai comprar o FIFA 23? Eu já tenho ele, na verdade, com pet já, com até a Série E. Mas eu vou esperar um pouco, eu vou começar uma carreira com o Mirassol. Quero esperar a próxima atualização dos caras pra trazer o Mirassol completinho, entendeu? Vamos lá, São Paulo e Vélez. São Paulo já tá classificado. Última rodada da fase de grupos. Gabi no Palmeiras, mano. É porque, tipo assim, isso aqui é um campeonato de simulação, entendeu? E cada time ali possui uma pessoa real por trás. Os caras negociam entre eles mesmo e os caras compram jogadores, entendeu? Aí o técnico do Palmeiras comprou o Gabigol. E, na verdade, tá emprestado o Gabigol pro Palmeiras. E o Gignac tá no Flamengo, o atacante. Então não é eu. Na verdade, não é o futebol que tá errado. É os caras que fizeram a negociação entre eles, entendeu? Isso. Antes de algum Zé Ruela criticar aí. Já chega o cara. Ó, nada a ver, mano. Vamos ver. São Paulo venceu aí, então. São Paulo já tava classificado. O time do São Paulo tá bem, mano, tá bem. Corinthians já tá classificado também, né? Uhum. E no Blense. Vamos lá, vamos ver. 4x1 pro Corinthians, meu Deus do céu. Matheus Vital meteu um hat-trick, teve um gol do Diego Costa ainda no lado, hein, velho. 4x1 pro Corinthians, velho. 4x1 pro Corinthians. O cartão vermelho pro Diego Costa também. Hã? Cartão vermelho pro Diego Costa também. E o Diego Costa foi expulso deve ser por causa da reclamação do gol anulado, né, Silas? Pode ser por conta de reclamação, foi expulso ali. Coritiba e Racing. Coritiba e Racing, confronto direto, depende de saldo de gol. O Coritiba matematicamente ele já tá fora, né? Eu acho que é a saldo de gol que desse. E... 1x1 já era. Já era. E o Endrick marcou o gol do Coritiba. O Coritiba tá fora aí da Libertadores.
mas ganhou um bom dinheiro, né, Silas? Opa! Ganhou um bom dinheiro aí pra jogar a Série B aí na próxima temporada. Série B na próxima temporada, tá rico. Flamengo e América, o Flamengo já tá classificado também, né? Uhum. Vamos ver. O Curitiba precisava golear, né, velho? 2x1 pro Flamengo, 2 gols do Vinícius Júnior. E olha, o Vini Júnior tá no Flamengo. O Flamengo tá uma máquina. E o Flamengo é o atual campeão da nossa Libertadores de simulação aqui. Valeu por seguir, Caio Rodrigo. Valeu demais, irmão. Cerro Largo e Atlético Mineiro. O Atlético já tá classificado também. Sim. Se vencer o primeiro do grupo. Valeu por seguir, 100% Messi. Ei, 2x1, ó, já era, pô. Já era. Vini em um nome. Qual vai ser a próxima simulação? Só semana que vem, mano, que é a Série B, né? Continuação da Série B. Quinta-feira, Série A. E na sexta-feira, não vai ser aqui, vai ser lá no canal Silas Fagiani, é o nome do canal aqui no TikTok, onde a gente vai fazer a Sul-Americana. A Sul-Americana a gente usa a Libertadores, porque a gente não consegue usar o próprio campeonato da Sul-Americana aqui dentro, o torneio, né? Então a gente usa a Libertadores com os times da Sul-Americana. E aí vai ser lá no canal do Silas. Fluminense tá fora. É, o Fluminense também tá eliminado já, infelizmente, né? Fluminense, que é o atual campeão da Copa do Brasil, conseguiu a vaga pela Copa do Brasil. Mas já tá garantido na próxima Libertadores, né, Silas? Sim, também. Porque ganhou novamente aí a Copa do Brasil. Bicampeão da Copa do Brasil, o Fluminense. Di Maria tá destruindo. Quando que começa o modo carreira do Mirassol? Mano, eu tô vendo ainda, eu quero esperar os caras atualizarem o que eu vou fazer pelo Fifex, entendeu? E aí tenho que esperar os caras atualizar lá, porque eu quero o Mirassol da horinha e não ter BO depois, mano. Santos e Deportivo Táchira, né? Santos e Deportivo Táchira, o Santos já tá classificado. Já tá classificado em primeiro, é só cumprir tabela. Só administrar aí, 3x2, boa, Marcos Leonardo aí, ó, e Soteldo marcaram. Tô gostando do modo carreira do Paraná Clube, você viu? Tá da hora, hein? E hoje vai sair mais episódio aí do modo carreira do Paraná Clube. Será que o Paraná Clube vai conseguir aí o acesso pra Série C do Brasileirão? Será? Não perca os próximos episódios. Tá gostando, Silas, do episódio da carreira do Paraná Clube? Da hora, que eu gosto do Paraná, né? Paraná é meu... É meu timinho do coração. Você é de lá, Silas? Não, mas eu sempre gostei do Paraná, velho. Sempre, sempre. Só no videogame que o Santos ganha mesmo. Chegou os cornetas, já tá... Os caras tá cornetando o Santos, hein, velho. Vocês são corneteiros demais. Palmeiras e Clube Nacional. O Palmeiras já tá classificado também, né? Já tá classificado. Boa tarde, Joaquim! 3x1 pro Nacional, ainda cara. Ainda bem, cara. Pelo amor de Deus. Acabou-se. Vamos ver quem vai pegar quem nas oitavas de final. Vamos ver quem vai pegar quem nas oitavas de final, hein? Quem pega quem? Quem pega quem? Que é isso, meu time? Coritiba e Fluminense eliminados, então. Dos 8 brasileiros, apenas 6 passaram pra próxima fase. Apenas não, né, velho? 6 times brasileiros na próxima fase, pô. É, não. O Palmeiras tá de sacanagem. Olha o time que o Palmeiras pegou, mano. Na temporada passada passou os 8, né? É verdade. É. Ó, o Delfim, Palmeiras e Delfim. Cadê o outro time brasileiro? Flamengo e Atlético Mineiro, pô. Santos pegou o Racing, o Corinthians pegou o São Paulo. Mano, o Palmeiras, se não passar, velho, pode acabar, velho. O Palmeiras pegou a mamata, irmão. O Palmeiras pegou o mais fácil, velho. O Palmeiras pegou o mais fácil, mano. Meu pai do céu, olha isso, velho. Atlético Mineiro passa, será, do Flamengo? Vamos lá, galera, agora deixem aí nos comentários quanto você acha que vai ficar esse jogo. Qual vai ser o resultado? Palmeiras e Def, oitavas de final da Libertadores, hein? E aí? É Palmeiras, né? Palmeiras 2x0. Cara, eu não... Eu acho que o Palmeiras ganha, cara, mas eu não acho que vai... Eu acho que tem chance do Delfim ganhar também.
entendeu? Mas eu acho que o Palmeiras vence esse primeiro jogo. Vamos lá, vamos pra simulação. Quem... Ô, Luan Emanuel, fica de olho no chat lá pra ver quem vai... Ah, o Luan Emanuel não tá aqui, né? Ele acha que tá lá, né? Mas fica de olho aí, Luan, pra ver quem vai acertar, hein? Quem vai acertar? Quem será que acerta? Vamos lá, simulate, ó. 1x0 Palmeiras, gol do Scarpa. Alguém falou 1x0 Palmeiras? Cara. Valeu, Machado. Valeu, Machado. Quem acertou, Silas? Não, eu erro tudo por um gol. Ah. Ele quer ser 2x0, 1x0. Ô, galera, lembra de colocar o time que você acha que vai ser o gol ali, tá ligado? Ninguém acertou. Ou vocês mesmos no chat, galera, se pulem sim pra ver quem acertou. Cadê o Fluminense? O Fluminense vazou fora, irmão. Foi eliminado da fase de grupo. Conseguiu. Santos e Racing, galera. Quem leva? Quem leva? Quem leva? Racing, 2x0. Quem será que leva, hein? Pô, mas pra mim tinha um Messi no Boca Juniors, hein, Silas? É, eu também achei que tinha. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, simulação. Galera, coloca o nome do time, hein? Senão a gente não vai conseguir adivinhar, pô, quem é. Um a um, tudo igual. Tem que fazer modo treinador com o Sport. É, no futuro, vamos ver. 1x1. Loveira marcou pro Racing, né? E o Angulo marcou pro Santos. Vai ficar tudo pro Nossa, próximo tudo jogo. Tudo 89. 89, 89. 89, 89 os gols, hein? O Santos bobeou, né? E tá bem, teve uma confusão, né, Silas, por causa desse jogo aí, porque o Santos tava comemorando ali, parece, e não tava todo mundo, parece, o Racing já deu o pontapé pro jogo ali, acabou marcando o gol, mas dentro da regra ali parece que o gol foi válido mesmo, né, mas foi validado. Tá tendo uma briga aí por causa desse gol aí e tudo mais, mas parece que foi tudo legal. Flamengo e Atlético agora, galera, quem leva, quem leva? 2x1 Atlético. Será que o Atlético vai pipocar pro Flamengo, velho? Será que o Atlético vai dar chance pro Flamengo levar o bi da Libertadores? Que o Flamengo ganhou a Libertadores passada aqui na simulação. Galera, mandem uma vez só por pessoa, mano. Por gentileza. Ó, o Nicolas já mandou umas 3, 4 vezes já que eu vi, mano. Uma vez só por pessoa, pô. Uma vez, galera. Uma vez só, mano. Senão vai... ferrar tudo aí. 2x1 Atlético. Vamos ver. Não, é o outro Nicolas. Ah lá, cara. 1x1, velho. É, tudo por um gol. Vai ficar um mistério pro próximo jogo, velho. Quem vai passar ou não, fica aí pro próximo jogo, hein? 1x1, tudo igual, velho. 1x1. Ninguém acertou? Ninguém acertou, mano? Boca Juniors de São Paulo. Quem leva? Quem leva? 2x1 Boca. Valeu por seguir, Igor Carvalho. E aí, galerinha, quem leva? Quem leva? 2x2, 2x0 Boca. Todo mundo, 2x1 no São Paulo ali apostaram. Quem leva? Quem leva? A grande maioria tá apostando no Boca, velho. Vamos ver quem vai levar. Vamos ver quem vai levar. Em São Paulo e Boca, quem levaria aí, hein? Simulation. 2x1 pro São Paulo, velho. 2x1 pro São Paulo, hein? Com o Di Maria e tudo, o Boca Juniors se lascou, mano. 2x1 pro São Paulo. O FIFA acertou. Ah, o Ponto mandou bem depois, mano. Eu tava até no outro jogo já. O Ponto mandou 2x1 São Paulo. É delay. Independente e Corinthians, quem leva? Ah, valeu, Rindão, valeu por seguir, meu mano. 4x1, Independente. Ô, louco. O Silas tem raiva do Corinthians, né, Silas? Nunca que eu vou torcer pro Corinthians. Não diga nunca, hein? Jamais. Vamos ver quem vai levar. Simulação. 1x1, velho. Vai ficar pro último jogo também, hein? E o Ramos marcou pro Corinthians. Caraca, galerinha, hein? Tá osso, hein? O Correios acertou.
E agora é o jogo da volta, né? Isso. Palmeiras e Delphi. O primeiro ficou quanto mesmo? 1-0 pro Palmeiras, né? 1-0 pro Palmeiras, isso. Galera, vamos lá pra simulação agora, hein, velho? Vamos lá, quem será que leva, hein, mano? Valendo classificação. Quem leva? Quem leva? Vamos ver. 1-0 Palmeiras, 2-0 no agregado, gol do Dudu. É. E o Palmeiras está nas quartas de final da Libertadores, hein? Entrando uma grana legal pro Palmeiras aí, né, Silas? Sim. Palmeiras que já tem uma grana muito boa. Você consegue colocar o Danilo no lugar do Mariano? Técnico do Galo. Pô, velho, se eu lembrar aqui, eu coloco, mano. Definitivo, né? Eu tinha que estar na cal aqui, pô. Santos e Racing. Agregando, contar, como assim, mano? Não, o chute de vocês aí, galera, só no jogo mesmo, entendeu? Não tem o agregado, não. Vamos lá. Santos e Haas, quem será que leva? Simulação, vamos lá. 0-0 e vai pros pênaltis. 1-0 pro Santos, gol do Kennedy. O Santos passa o Racing e tá nas quartas de final da Libertadores. 1-0 pro Santos, o FIFA acertou, o Gustavo acertou, o cara elegante acertou. Mano, quase todo mundo acertou, velho. Valeu, Felipe, valeu por seguir, meu mano. Kennedy aí, ó. É. Atlético e Galo. E Flamengo agora. Vai ficar pro último jogo, hein? Atlético e Galo. Jogando em casa o Danilo no lugar do Mariano. Cadê o Danilo? Aqui. Pô, velho, ele tá na reserva. O Danilo tá na reserva do cara, velho. Vamos lá, vamos pra simulação. O mim poderia perder os dois. Quem será que leva? Simulação. Flamengo. O Atlético passou nos pênaltis, velho. Não, quem passou? O Atlético. 5-4 nos pênaltis. 5-4 nos pênaltis. 5-4 nos pênaltis, o Atlético passou. Culpa do Thiago Maia, perdeu o pênalti. O Chay perdeu o pênalti, o Davi Luiz perdeu... Não, peraí, tá errado. O Davi Luiz perdeu o pênalti também. Nossa, os caras perderam muito pênalti nas cobranças, velho. O Hulk perdeu o pênalti. O Hulk perdeu o primeiro pênalti. O Mariano perdeu também. Chay Caraca, perdeu. Velho, foi uma disputa doida aí, mano. Haja coração, hein? Davi Luiz, Chay e Thiago Maia perderam, cara. Seguidos ainda, hein? Com isso, o atual campeão da Libertadores vai se despedindo, que é o Flamengo. Tchau, tchau, Leonan. Bye, bye. Dessa vez não foi pro CSA, foi pro Galão, pô. Foi pro A. CSA, foi pro A. Não falo nada. Só chora. Flamengo eliminado, hein? São Paulo e Boca Juniors agora. São Paulo e Boca Juniors. Quem leva? O São Paulo ganhou o primeiro jogo. 1-0 pro Boca. Se for 1-0 pro Boca, vai pros pênaltis. 1-0 pro Boca, vai pros pênaltis. 1-0 São Paulo. O São Paulo que é o atual campeão da Sul-Americana aqui, hein? São Paulo tá muito forte mesmo. Quem leva? Vamos ver, meu Deus do céu. O Boca eliminou o São Paulo, 2-1, 3-3 no agregado e nos pênaltis o Boca Juniors elimina o São Paulo, velho. Nos pênaltis o Boca elimina o São Paulo, Edenilson e Nicão perderam os pênaltis ali. Então, São Paulo eliminado pro Boca Juniors, velho. São Paulo já foi embora. É, Silas, não foi dessa vez, hein? Torcedor de São Paulo tava achando que ia levar jogo em casa, vindo com uma vitória de 2-1. Não foi dessa vez. Mas nem no videogame.
Caramba. O Nicolas acertou agora. É, mas é atual campeão da Sul-Americana, pô. Tá bem. Corinthians Independente. Mas praticamente, basicamente, na minha mente eu acertei. Posso não ter acertado, mas na minha mente eu acertei. Na minha mente eu acertei. Eu sou o melhor. Eu sou o melhor de acertar. Posso não ter acertado, mas na minha mente eu acertei. Corinthians Independente. E aí? E aí? 1-1 então primeiro jogo. Então vai, Corinthians. E aí? Quem leva? É agora ou nunca. Meu Deus do céu, vamos ver quem leva. 5-4 pro Timão nos pênaltis. O Corinthians passa para as quartas de final, a equipe do Independente. 3-3 o jogo, hein? 3-3 o jogo, velho. Valeu demais, Miguel, pelos 1000k de like, cara. Valeu demais. Quantos k de like a gente tá aí na live? Cássio pegou do Velasque do Blanco, velho. O Everton Ribeiro errou o pênalti pro Timão. O Everton Ribeiro tá no Corinthians aqui, galera. O bagulho tá meio doido mesmo, né? Universo meio doido. Valeu, Miguel. Valeu por seguir, irmão. 26k de like, hein, galera. Vocês são feras, hein? Vocês são feras, hein? É Corinthians, pô. Aqui é Corinthians. Eu não acertei um. Pô, Roger Jags. Tem que acertar, pô. Roberto, valeu por seguir, irmão. Seja muito bem-vindo, hein? Caraca, velho. Valeu, Vascaíno. Valeu por seguir, meu mano. Esse ano o Vasco sobe aqui no nosso campeonato aqui, hein? É, galera. Em oitavas de final acabou, né? Vamos ver quem vai pegar aqui nas quartas, né? São Paulo e Flamengo eliminados, galera. São Paulo e Flamengo. Vai entrar uma grana legal pros dois também, né, Silas? Sim, sim, sim. Os dois conseguem. E os dois não estão precisando de dinheiro. Palmeiras e Atlético Mineiro. Vamos ver. Palmeiras e Atlético Mineiro. Nacional e Corinthians. Universidade Católica e Santos. E Boca e River, velho. Ixi. Boca e River. Clássico argentino. O bicho vai... Mano, isso aqui vai sair até morte aqui nesse jogo aqui, hein? Perigoso sair até morte nisso aqui. Na Libertadores, cara. Os dois se enfrentando. Numa quarta de final, velho. Isso aqui sai morte. Fácil, fácil no jogo desse aqui, cara. Fácil, fácil sai morte. Quem leva? Quem leva será, hein? Palmeiras e Atlético. Podem dar os palpites aí, galera. Vou esperar um pouquinho pro palpite, hein? 2-1 Palmeiras. Vamos ver. Vamos lá. Vou simular. Simulação, vamos ver quem leva. 3-2 pro Palmeiras, hein? Olá, 3-2 pro Palmeiras. Everton, Gabigol empatou. Nátio Fernandes pro Atlético. Gabigol e Piquerez depois ampliaram aí pro Palmeiras. 3-2 pro Palmeiras, hein? Valeu, Luto Pelé. Valeu por seguir, meu mano. Grande Rei Pelé, hein? 3-0 River no Boca. Jesus amado. 3-0 River meteu no Boca? Foi. Caraca. Foi. Nacional e Corinthians agora, galerinha. Nacional e Corinthians, hein? Nacional do Uruguai. Meu pai do céu. Nacional do Uruguai, galera. Nacional do Uruguai, 2-0. É fria, velho. Tem o Cavani ali, velho. Tem o Cavani e o Suárez, mano. Suárez colocaram o Suárez na ponta ali, Silas. Ah, eu vi. Tô vendo ali. Cavani e Suárez, meu irmão, ali. Aqui o Suárez não tá no Grêmio. Cara, o time dos caras é bem superior no mercado em questão de over, velho. Muito superior. Mas vamos lá. 2-2, mano. 2-2, pô. Vai ficar pro último jogo. Canteira marcou pro Nacional. Fábio Santos salvando o timão. Sempre os medalhões, cara. O Carvalho marcou aí pro Nacional. E o Yuri Alberto a 69. E ele, Yuri Alberto, salvando o timão. 2-2 na casa dos caras. Vamos tentar decidir em casa, hein. Vai decidir na arena, velho. 2-2. Valeu, Luiz. Gustavo, valeu por seguir, irmão. Seja bem-vindo. Santos e Universidade Católica. Santos e Universidade Católica. E aí? 1-0, Universidade Católica. E aí, galerinha? O Ruim tá lida. Jesus, que nome. Cara, quero agradecer todo mundo aí, ó, que seguiu. 39 seguidores. 18 presentinhos a gente recebeu. Valeu demais, galera. Todo mundo que tá mandando like. Quantos likes a gente tá na live aí? 28k de curtidas. 28k de curtidas, hein, galera? Vamos bater os 30, hein? Valeu, Gabriel Henrique. Valeu por seguir, irmão.
Vamos lá, simulação. 2x1 pro Universidade Católica, pô. É, quase que acertei. Faz o L ali, não parece, ó? Coisa linda. Não parece? Fez um gol, velho. Não parece. Os caras estão falando aqui, zoando no chat, faz o L aí, ó. Faz o L, pô. Tá aparecendo ali o nome do cara, velho, que fez o gol. Fez dois gols ainda, ó. O Talisca fez pro Santos. Os dois gols foi do faz o L, velho. Igualzinho, pô, o nome do cara ali, velho. Ai, ai. Palmeiras e Atlético, jogo da volta, hein, mano? É pro tudo ou nada, velho. E olha a artilharia empatada. Di Maria, Hulk e Gabigol. Quem vai levar? Quem vai levar? É. Quem será que leva, hein? Quem será que leva? Vamos lá. Nervoso. Nervosismo. Frio na barriga. Frio na barriga dos palmeirenses e dos atleticanos nesse momento. Quem será que leva? Vamos ver. Palmeiras levou, 2x1, 5x3 no agregado aí o Palmeiras, hein? Palmeiras foi vice-campeão da Libertadores na temporada passada, não ganhou nada ainda, né, Silas? Não, ainda não. 31k de curtida, a gente bateu aí. 2x2, jogão. É, foi um jogão. Deu a lógica. Corinthians e Nacional agora, haja coração, galera, haja coração, velho. Eu confesso que eu, como corintiano, eu tô com frio na barriga, porque eu queria muito o Corinthians campeão de alguma do campeonato aqui, cara. Eu queria muito o Timão campeão, pô. E é o Igor que comanda o Corinthians aqui, né? Vamos lá, Corinthians e Nacional. Vamos ver quem leva. É agora ou nunca, galera. Vou até fechar o olho. Tô zoando, não vou fechar o olho não, pô. Vamos pra cima. Tá lá, maluco! Tá lá, velho! É Corinthians, velho! Tá lá, 2x1 no Nacional, o Timão tá na semi, velho! O Timão tá na semi! Aquele gol no lado ali, ó, aquele gol no lado do Cavani ali... Pô, Paulinho, olha o Paulinho machucado, Fagner meteu o gol, Castro fez pro Nacional, e o Everton Ribeiro, irmão, salvou o Timão aos 89, dando a vitória, teve um gol anulado ali do Cavani aos 72, tá dando o que falar esse jogo aí, esse gol, mas tava impedido ali mesmo, né, tava impedido o gol... Do Cavani, pelo jeito. E Timão na semi, velho. Timão tá na semi, irmão. Há controvérsias. O Cássio catou o pênalti do Cavani. Pô, pode dizem, ser. E aí, pode ter sido o pênalti. O Cássio catou o pênalti do Cavani, por que não? Dizem que esse gol anulado aí só foi marcado porque foi na arena. Se fosse em outro estádio. Não, mas foi. Mas como assim? Foi o pênalti que o Cássio pegou, pô? Ah, que pênalti, que rapaz? Foi pênalti que o Cássio pegou? Como assim? Foi na origem do lance lá que o juiz não deu a falta lá. Não vê, não. Foi pênalti que o Cássio pegou, pô. E agora Santos e Universidade Católica, né? O Santos perdeu por 2x1. O Santos precisa virar aí esse jogo. Eu acredito que o Santos consiga passar, velho. Se o Santos classificar, é o mais aleatório possível nesse campeonato, né? Vamos ver. Mas o Santos é o atual campeão do Brasileirão, pô. Atual, e agora? Tá, como é que tá agora? Não, agora, mas ele pode passar, pode ter uma força a mais ali. 1x0, Santos nos pênaltis. O FIFA mandou, hein? Vamos ver quem vai levar. Vamos lá, simulação. 1x1. Gol do Talisca aos 90. Tentou, não deu. E Universidade Católica passa, o Santos fica pra trás. Fim de jogo. E aí, quem classifica? O Santos eliminado, né? Nossa, Palmeiras e Corinthians na semifinal, será? Atlético Mineiro e Santos! Oh! E olha o derby na semi, velho! Já pensou, mano? Aqui, Palmeiras e Corinthians na semi, do outro lado, agora sim, fosse Boca e River. Nossa. Ia ser doido, velho. Olha o derby, velho. River Plate e Universidade Católica, velho. Que bosta. Eu acho que do lado de lá, o River Plate já classificou. Caraca, velho, semifinal. Quem leva? Chutem aí, galera, aí de volta, hein? Substituição automática, os caras não... Vamos ver, quem leva? Quem vai levar, hein? O Paulinho, né, se machucou do Corinthians, né? Isso. E o Paulinho vinha salvando, fazendo gol, hein, pô? Machucou na hora errada ali o Paulinho.
1-0 Palmeiras. Galera, vou ser sincero, velho. Olha isso daí, velho. Em números, o Palmeiras é muito superior ao Corinthians, cara. Muito superior. Em campo, vamos ver, né? Vamos lá, simulação. 3-1 pro Corinthians, velho! 3-1 pro Corinthians jogando em casa, meu irmão do céu! Caraca, velho! Que isso? Fagner, Roger Guedes e Juliano marcaram pro Corinthians. E o Rafael Veiga marcou pro Palmeiras, velho. 3-1 pro Timão, velho. 3-1 pro Timão em cima do Palmeiras, mas tem a volta, galera. É a volta. A arena lotada fez a diferença. Mas, Sila, você lembra a temporada passada? Teve time que ganhou de 3-0 aí e na volta foi eliminado nos pênaltis. Sim. Tem que tomar cuidado. Ô, louco, tem nem como, 3-1 tem nem como ser roubado, né, Silas? 3-1, né? Claro que tem. Tá louco? Que jeito, o cara. O juiz não deu uma falta no início da jogada, acabou, já é. No contra-ataque. Sobrou só os dois do Brasil, pô. Vamos lá, vamos pro outro jogo, já direto. Meu Deus do céu. É duro que o Igor nem aqui tá pra gente fazer o botão. O Igor tá foda, sumiu, né, mano? Não, o Igor... Vai, João, tá aí, não. Chama ele aí, mas se o Corinthians passar, o João tá aqui. Entendeu? Você consegue chamar ele aí no WhatsApp, Silas? Tá, achar ele aqui, peraí. Fala aí, ô, entra lá, pô. Você tá disputando lá, tá... Tem chance de ir pra final. Tem chance, né? Galera, lembrando que pode ter uma reviravolta aí, velho. Na casa do Palmeiras agora, hein, velho? Meu Deus, 34k de curtidas, velho. 34k de curtidas. Vamos pra simulação. Vamos ver quem vai pra grande final da Libertadores. Quem vai pra grande final da Libertadores? Quem será que vai? Vamos ver. 1-1 e o Corinthians tá na final da Libertadores. 1-1. O Fábio Santos aí, ó, marcando o gol do Timão. E o Corinthians tá na final da Libertadores, velho. O Corinthians tá na final da Libertadores, velho. E, mano, temporada passada teve dois brasileiros na final da Libertadores. Essa temporada teve um só. Eu acho que valeu a pena o que a gente fez, hein, Silas? Sim. Tá dando resultado. Sul-Americanos aí... Nossa, 6-0 no agregado o River Plate. Foi 4-0 o primeiro jogo do River. 4-0 o primeiro jogo. Fora de casa, 4-0. Então, eu sigo então Corinthians e River. Corinthians e River, velho. Vou até salvar, porque, galera, agora não é mais a simulação direta, pô. Agora é simulação no botão. E aí, ele respondeu? Não, bom, mandei lá no grupo lá. Vamos ver se ele vai responder aqui, né, mano? Nossa. Caraca, velho. Ele tá off aqui no Discord. É, vamos lá, mano. Vamos simulação de botão. Mesmo esquema, né, Silas? Sim. Igual foi a Copa do Brasil. Galera, agora a simulação vai ser direta. Podem chutar aí o resultado, velho. 38k de like, galera. Valeu demais, galerinha. Será que bate 40? Será que batemos 40? Vamos ver. Corinthians e River agora, hein? Corinthians e River na grande final. Vamos lá, vai começar a partida. Vai ser simulação direta aqui, galera. Grande final da Libertadores. Corinthians e River Plate se enfrentam. Vamos, meu River! 40k de like, batemos 40k de likes. Vai lá, Timão, vamos pra cima, Corinthians. Vamos, meu River! Só não pode crachar, né, velho? Outra vez crachou, você lembra? Pô, acho que deu algum BO porque não tá indo. Ainda bem que você salvou. Ainda bem que eu salvei, velho. Pô, o que tá acontecendo? Vamos, River! Não tô deixando o time do River entrar no campo. Travou, pô.
Torcedores argentinos fazendo arruaça. VAR começou a roubar. Olha os caras zoando. É, tá difícil aqui, hein, mano. Bora, eu vou ter que fechar e abrir de novo. Bugou, mano. Hã? Bugou? É, bugou a porcaria, pô. Vamos, meu River. Galera, eu vou ter que fechar o jogo e abrir de novo, mano. Ainda bem que eu salvei, né? Tá indo não, pô. É, bugou. Ctrl te deu mesmo. Pode ir no Ctrl te deu. É, fechou aqui. Caiu. E vamos abrir de novo, né? Só que tem um esqueminha no FIFA, cara. Que eu acho que vai dar merda. Vai, lá vai. Lá certo? Vem. Tem um esquema no FIFA que é o seguinte. Talvez naquela programação tava pro Corinthians ser campeão, agora já mudou, entendeu? Ah, e problema da programação. Agora, mas ele não vai ser campeão. Não vai. Pode ficar de boa. Vamos lá. Final, hein? Vamos pra final. Eu acredito na derrota do Corinthians, mano. Cara, por que vocês odeiam tanto o Corinthians assim? Ah, a gente não odeia. Vou pôr a camisa do Peru, ô louco. A gente não odeia o Corinthians. A gente só quer que o Corinthians perca. Não é que a gente odeia. Ah, peraí que eu entrei errado aqui. Vamos lá. Ah, tô sem tela. Ah, preciso. Aí. Vamos lá, que simulação. Bom. Vamos pra cima. River. De novo, será? Minha vai dar B.O. de novo. Cara, de novo. Ah, não, agora foi. Foi. Rola a bola e começa o jogo! Corinthians e River Plate! River Plate já vem com a bola, vem tocando bola a equipe do River. É a grande final da Libertadores na sua tela. Vem pra cima. A equipe do River Plate. Recupera ali o Corinthians. Vem na troca de passe, olha o Corinthians. Linda jogada, olha o Corinthians chegando. Recupera ali a equipe do River. É a grande final da Libertadores passando na sua tela. E olha lá. Bela enfiada de bola. Recupera ali o Corinthians. Bola com o River Plate. Olha o River chegando. Fica nas mãos do goleiro Cássio. Estamos aí com 47 mil curtidas na live até o momento. É isso mesmo? É isso mesmo, Silas? Olha o River. Cássio novamente. Acho que é um ponto de toque. Deve ser. O River pressiona o Corinthians. Olha o Corinthians pra cima, vem com o Roger Guedes. Olha a troca de passe, olha o Corinthians chegando, a batida! Tentou de cobertura, mas não com força suficiente. O goleiro rela a ponta do dedo ali na bola. 48 mil, galera. Valeu demais, galerinha. Valeu demais pelas curtidas, meus manos. Vem na troca de passe, olha o River Plate chegando, batida pra fora! Pra fora! E tocando bola a equipe do Corinthians. É a grande final da Libertadores. Valeu, João Vitor Pires. Valeu por seguir, meu mano. E olha o River. Vem chegando o River Plate. Vem pra cima. Valeu, Icaia. Valeu pela rosa. Muito obrigado. Valeu, Marcos. Valeu por seguir. Demorou, Cauã. Timão tá na final da Libertadores. Olha o River. Olha o Joãozinho, valeu por seguir, irmão. Qual jogo é esse? FIFA 22, mano. Fim do primeiro tempo, o Igor não tá aqui. 49k, hein? Valeu, Futebol My Life. Valeu por seguir, meu irmão. Valeu, Guilherme Nascimento. Muito obrigado pela rosa, meu mano. Muito obrigado. Bom, ele não tá aqui, vamos continuar a partida então. 50k de like, Silas. Batemos 50k de like. Aí, valeu, pessoal. Obrigado. A torcida do Corinthians cantando muito aqui hoje, né, Silas? Ah, eu tô louco esses
Acredito. FIFA Mania News, o nome do pet. Valeu, Joãozinho. Valeu pela rosa. Valeu, Vitor Gabriel. Valeu pela rosa. Muito obrigado pelos presentes. Somamos aí 22 presentinhos até o momento. Hein? Muito obrigado, galera. Valeu, Dudex. Valeu, Arthur. Sejam bem-vindos. Henrique também seguiu. Sejam todos bem-vindos. Galera, se eu não falar o nome de alguém é porque eu tô focado aqui assistindo o jogo, beleza? Toca a bola, equipe do River Plate. Vem pra cima o River. Deu o Bobeira, fica nas mãos do gigante Cássio. Olha o River, toca a bola o River Plate. Tenta achar uma brecha, tenta achar um espaço. Olha o River chegando, tira dali o Corinthians. Olha o River, Cássio é o nome dele. Vamos, River. Cássio é o nome da fera. E o gol. Soares é o nome dele. 1-0 para a equipe do River Plate em cima do Corinthians. Vamos, vamos, River. Complicou a situação do Corinthians. Vamos, River. Vamos, vamos, River. Vamos, vamos, River. Complicou a situação. Vem para cima o Corinthians. Tenta achar uma brecha, tenta achar um espaço. Ali o Yuri Alberto não consegue. A torcida do Corinthians empurra o time para cima. Vem novamente o River Plate. Recupera o Corinthians. Olha o Corinthians, já abriu na ponta. Vem na troca de passe, olha o Corinthians chegando. Fica ali com o River. Minutos finais. FIFA 22 o nome do jogo. Olha o River chegando, é mais um do River. Banega é o nome dele. 2-0 pro River. Chora não. Complicou a situação do Corinthians. Também não sei porque os caras odeiam o Corinthians, pô. Porque olha o Corinthians chegando, olha o Corinthians chegando. Recupera ali a zaga do River. Por que chora os Corinthians? Fim de jogo! Campeão! É! Vitória do River Plate. O River Plate é campeão em cima do Corinthians. Depois de muito tempo, outro time sul-americano é campeão ao invés de um time brasileiro. Temporada passada o Flamengo ganhou aqui no nosso campeonato. Nessa temporada, aí o Corinthians fica no, com o vice-campeonato da Libertadores. Vitória do River Plate em cima do Corinthians. Fim de jogo. River Plate, então, campeão aí da Libertadores da América. River Plate, campeão da Libertadores da América. Os caras zoando, mas o time deles não tá na final. Pô, verdade, Flamengo saiu pra quem? Pro Atlético, né? Atlético Mineiro. Atlético Mineiro. E na Copa do Brasil, o Flamengo saiu pra quem? Pra quem, Silas? CSA. O CSA, pô. Ah, é sério isso, mano? Joga essa simulação? Não, Guilherme, não é tipo assim, não é eu que tô jogando. Daqui é um campeonato de simulação, entendeu? Cada time, igual o Corinthians aqui, ele é comandado pelo Igor, só que o Igor não tá aqui hoje. Cada time brasileiro possui um técnico real, entendeu? Um cara que comanda, eles fazem negociação entre eles. E agora foi a final da Libertadores desse torneio que a gente faz, entendeu? Então não tem como jogar, esse torneio é de simulação mesmo. Faz Mundial, Mundial é só depois, mano. Aí vai ser River Plate e os outros times lá, a gente vai só simular, né, Silas, de uma vez. Não, mas vai fazer, porque o interessante do Mundial era o time brasileiro. Não tem time brasileiro, vai rodar Mundial? É, a gente roda depois, pô. Ou não? Ah, porque daí, pá, pra rodar time que não tem player, não tem graça. Ah, então vamos lá. Quem que vai ser os times aí que nós vai colocar? É o Real Madrid, né? Então, vai direto Real Madrid e River Plate. É, então beleza. Vamos fazer assim, uma final que vai simular o Mundial. Real Madrid e River Plate. Quem vencer, leva o Mundial, né? Um torneio de dois times a gente vai fazer. É, não precisa fazer torneio. Porque não tem time brasileiro, não tem graça. Nome do jogo, FIFA 22. Bom, então tá aí River Plate campeão da Libertadores. Vamos ver aqui o
Ô Silas, depois você printa essa tela aqui depois? Printado. Aí, excelente. Aí, ó, os artilheiros. Printa essa tela aqui depois? Assistência aí, ó, printa também, Silas. Printado. Aí depois a gente entra aqui pra ver as colocações ali, quem foi passando de cada fase, né? Aham, sim. Melhor. Ó, caiu a internet bonita aqui. Qual que foi a final? Corinthians e River Plate. 2-0 River! River Plate! Real 9-0, os caras já tá... Ô, louco. Vamos lá, vamos fazer um torneio aqui. Não, mano, pelo menos tem que ter 3, 4 times, pô. Vamos fazer. É, então carrega. Faz simulação rapidão, a gente pega o River como representante. Vamos lá. É, não liga não, aqui, ó. Mata-mata, pô. 4 times. Não precisa nem pôr nome de mundial, não. Oh. Avançar. Vai. Nossa, tinha caído o Corinthians aqui, pô. Corinthians. Olha, eu indo no Brasil pegar o campeão da Libertadores. Mal acostumado, né, Silas? É. River Plate. River Plate. Vamos pôr aqui o time da Arábia Saudita aqui. Bota o Al-Nassr. Cadê o Al-Nassr? Tem aqui? Aqui, ó. Tem, ela passa. Não, vamos pôr ele. É o Real Madrid? Real Madrid e o Al-Ahly do Egito. Não, coloca... é o do Egito, pô. E coloca um time do México aí, ou dos Estados Unidos. É, isso aí mesmo, do México. Quem foi campeão nos Estados Unidos? Vou pôr um dos Estados Unidos dessa vez. Vamos colocar o que é aqui? O Los Angeles. Põe Los Angeles, põe Los Angeles. Não, o Inter Miami tá melhor que o Los Angeles, cara. É o Inter Miami. Esse aqui quem é? O Los Angeles, né? Esse aqui vocês falam? É. Não, o Los Angeles. Tem o Los Angeles e o Los Angeles Galaxy. O Galaxy. Não, o Galaxy é uma bosta. Vamos colocar o Inter vai Miami. Então vai, pode ser. Vamos lá, vamos avançar. River Plate. FIFA. O atual campeão foi o Centro. Ah, o atual campeão de lá, mas dá nada não, mano. Ah, vou salvar no lugar da Copa do Brasil. A Copa do Brasil não precisa pegar nada lá, né? Tá em vídeo, não tá? Tá, tem tudo em vídeo lá. Não, então de boa. E tem que salvar em cima de algum. Aí, ó, River Plate e... Ixi, acho que é ida e volta eu coloquei, hein? Será? É, eu coloquei ida e volta. Parabéns. Quer ver? Não tem nem como ver aqui, né? Vou simular pra ver, galera. Se não for ida e volta, beleza. Se for ida e volta, a gente vai ter que voltar, demorou? Eu como acho nós... que é ida e volta. É, ida e volta, mano, porque não tem como. É, vou ter que sair aqui. Vamos fazer de novo. Sai aqui de novo. Vamos criar de novo aqui. Ah, não, aqui é torneio. Carregar um torneio. Que barulho é esse aí, pô? Pronto. Não. Vai avançando. Pera aí, ele entra avançado. É. Ó, reserva no banco, colocar 7. Ó, partida de cada time, ó. Jogos da final 1. Vou colocar qualquer estádio aqui mesmo. A taça. Deixa essa aqui, ó. Já era. Põe o Sentry. Vou colocar o Sentry, então. Cadê o River? Simulação do Mundial, então, hein, galera? A gente vai ter que criar um que não tem o Mundial mesmo aqui, assim, pra gente fazer. Aqui é o Al-Nassr, né? Que a gente... Como chama lá o... Al-Nassr. E aqui o... Real Madrid. É o Real Madrid, né? Isso. E aqui o... Estados Unidos, né? Era o Inter Miami. Não, os caras falaram que o... Quem que foi campeão que o Coisa falou? Centers for Norris.
Sounders. Esse, depois do Earthquake, esse. Seattle Sounders, esse. Seattle esse não, Sounders? Esse aí. Ah, o Sounders. Ah, demorou. Então vai ser ele, então. Vamos lá, então. Torcer pro River não pegar o Real Madrid pra fazer outro sorteio. Ah, aí, deu certo. Não, nasce de River Plate. Vamos lá, vamos lá. Quem será que foi o São Paulo? São Paulo perdeu, porra. Como que eu vou colocar o São Paulo? São Paulo, Paulo? Olha, os caras, não. Galo caiu em que fase? Nem lembro que fase o Galo caiu. São Paulo caiu nas oitavas. Nas oitavas? Ah, tá. Vamos lá, vamos lá, vamos ver. Vamos ver quem vai levar. Pessoal, o River perde, mano. 3x2 pro River, hein? Sofrei. Rojas, Quinteiro e Lautaro marcaram, velho. Deu CR7 ali pra fazer gol pros caras. Não tem o Cristiano Ronaldo. Ainda não escreveram ele. Nossa, mano, achei que o Real Madrid tinha perdido, velho. Vamos lá, River e Real Madrid. Ai, ai. Vocês torcem pra que time? Eu sou corintiano, mano. River e Real Madrid, final do Mundial, hein? Quem vai levar? Quem vai levar? Quem vai levar? Real Madrid, Real Madrid. Real, Real. Real. 3x2 pro River, velho. Nem ferrou. Fica, moleque. Caraca, velho. Olha lá, o Mendinho marcou pro Real. O Lautaro e o Suárez marcaram pro River. O Ascenso marcou pro Real. E o Lautaro, aos 83, salvou o River Plate, hein, mano. Caraca, tá editado? Como assim, mano? Tá editado? Olha as ideias do cara. Mano, tá editado. O que tá editado, velho? Caraca, velho. Mano, oh, que mentira, editado. Velho. Esse foi muito mentira, velho. Mas também, galera, tem a questão... 83, mas tem também a questão de que o Vini Júnior não tá no Real Madrid, o Vini Júnior tá no Flamengo e o Rodrigo também não tá lá, velho. Entendeu? É, tem essa. Não. A gente fortaleceu o futebol sul-americano trazendo os caras, entendeu? Na vida real, 4x0, velho. É, então. Messi tá no River, é? Não, o Messi não tá aqui, não. Não, tá não. Mano do céu, tá o Lautaro Martins que a gente trouxe e mais outros caras aí, né, Silas? Não descobrimos ainda onde o Messi está. Tá roubado, Sherlock, por isso o Corinthians perdeu. Como roubado, mano? Você tá louco, velho? Os times brasileiros estão roubados também, então, entendeu? Porque, tipo assim... Mordeu meu... Mano, é o campeonato, porra. Os caras igual, vamos supor, o Flamengo tá com o Vinícius Júnior, tá com o Gignac, tá com todos os caras e perdeu, pô. É o FIFA. Tamo junto, Cauã. Faz de novo o Mundial. Não, já foi, pô. Daqui tá ficando... Tá bom de ir. River Plate campeão. Isso aqui é o River campeão. Nossa, é o campeonato nosso aqui, pô. Isso aqui. Opa. É como eu falei, galera. Isso aqui é um campeonato interno nosso aqui que eu transmito pra galera através de live, entendeu? E... Esse campeonato é um campeonato de simulação. Não tem nada a ver com a vida real, entendeu? E os caras contratam entre eles. E o que, que acontece? Os brasileiros estão tão fortes que os outros times sul-americanos estavam fracos. A gente pegou, trouxe o Lautaro, trouxe o Di Maria, igual os brasileiros já tem aqui também, que a gente trouxe, né? O Vini Júnior de volta, o Rodrigo, o Alex Telles, todos esses caras voltaram pro Brasil, a gente trouxe, né? Então, dessa vez o River foi campeão, pô, da porra toda aí. Entendeu? O River agora, galera, agora, eu vou finalizar a live, galera, agora... E provavelmente, talvez, aí mais tarde... Mas hoje, talvez não, mas amanhã, talvez, eu volte aí com live. Amanhã, provavelmente, eu vou fazer live de modo carreira. Vamos ver o que a gente vai fazer. Beleza? Você tá de brincadeira, né, PH? Você tá zoando com a minha cara, né, pô? Você acha que eu vou cair nessa? Valeu por seguir, Elias. Valeu demais. Coloca o Corinthians aí. Dos Los Angeles e Liverpool? Como assim, mano? Não, mano, isso aqui é um campeonato, pô. Não tem como fazer alteração. A classificação foi do River, entendeu? Não tem como a gente tirar. O River campeão aí também, ó. Do Mundial. Foi! Não atrevido! Amanhã acho que eu vou fazer live, mano. Até no jogo nós perde, né? Infelizmente. Silas, tira print aí, Silas, da artilharia também, ó. Tirou aí, Silas? Ah, depois a gente vê. E dá assistência aí também, deixar um tempo aqui.
Pronto, consegui tirar. Ah, beleza. E belezinha, velho. E belezinha. E aqui foram os outros resultados, né? Então, galera, valeu demais, velho, pra todo mundo que assistiu aí a live, mano. Vocês são fera. Valeu demais, Silas. Valeu, Leonão. Valeu, Luan Emanuel. Vocês são fera. Galera aqui do Discord. Luan Emanuel ligando a câmera dele aí, ó. Mostrando a bagunça que tá o quarto dele que ele não arruma. Tour pela casa do Luan Emanuel. Ai, ai. Aí não. Ai, vamos lá, mano. Valeu demais, galera. Valeu demais, Silas. Depois a gente toca ideia. Demorou, Silas? Falou, falou. Falou, falou, Luan. Falou aí, Leonan. Ô, Luan. Falou, falou. Ô, opa. Luan. Luan Emanuel. Não, Luan Emanuel não. Giga. Leonan. Oi. Oi. Acabaram de mandar um abraço aqui pra você, mano. E... Não, sem zoeira. Não tô zoando, não. Mandaram abraço aqui, sem zoeira. Eu sei. Até sei quem é. O CSA mandou um abraço. Ah. Eu tô zoando ele, galera. Virou uma zoeira, porque... Aí, depois quando voltou, o River Plate foi campeão do Mundial. O Leonan comanda o Flamengo. E na Copa do Brasil, ele foi eliminado aqui na nossa simulação pelo CSA, cara. Pelo CSA, velho. Você vai fazer Sula? Sexta-feira que vem tem Sula. Sexta-feira que vem vai ter Sula, só que não vai ser aqui, galera. A Sula vai ser lá no canal Silas Fagiani, é o nome do canal. Silas Fagiani, que é o canal do nosso amigo Silas. A sul-americana vai ser lá. Beleza? Ei. Vou sair aqui da call, beleza, galera? Valeu demais aí pra vocês que estavam na call. Beleza. Tamo junto. Valeu. E bom, galera, chegamos aqui à grande final, né? Pera aí que não tá indo as coisas aqui. Chegamos aí à grande final, galerinha. Quero agradecer todo mundo aí que fortaleceu assistindo aí a live. Beleza? Mano, eu vou fazer a Sula. Vou fazer assim, semana que vem. Sherlock roubou o Corinthians sendo que ele é corintiano. É, então, como que eu vou roubar o Corinthians, mano, sendo corintiano, pô? Não tem nem como. Hoje tem Paraná Clube. Hoje vai sair mais um episódio aí do Paraná Clube, hein? Bem bacana. E, galera, olha aqui. Você está vendo minha camisa do Brasil? Tem 4 estrelas? Cara, essa camisa aqui é a camisa da... Aqui, desse lado. Camisa de 2002, velho. Antes de ganhar a Copa do Mundo, tá ligado? Eu comprei uma e chegou ontem, velho. Hoje tem Paraná Clube. Vai ter, mano. E, galera, quero agradecer, velho, todo mundo aí que fortaleceu a live. Todo mundo que mandou os presentes aí. Batemos 22 presentinhos. 81 novos seguidores. Todo mundo que seguiu. A galera que deixou o likezão, velho. Cada dia mais a gente conquistando mais likes aí, graças a vocês. Muito obrigado, galera. Qual é o nome? Vai ser assim, ó. Vou escrever aí, ó. Silas Fagiani, igual tá aí, ó. Deixa eu ver se tem como mandar. Silas faz o L, ô louco. Aí, ó, Silas Fagiani aí, ó. Então, galera, quero agradecer demais a galera do likezão, da metralhadora de like toda vez, todo mundo que participou, fez parte aqui. Vocês são feras demais, velho. Muito obrigado mesmo. Amanhã eu vou tentar fazer alguma live. Valeu, Cauã, valeu demais, mano. Fazer, e o Mirassol, mano, eu quero esperar o seguinte, eu quero esperar os caras atualizarem o patch, pra ver se o Mirassol vai estar mais atualizado ainda, entendeu? E aí a gente faz com o Mirassol. Beleza? Aí eu vou começar essa carreira com o Leão aí. E vai ser uma carreira top, galera. Vocês vão gostar demais. Eu vou interagir com outras coisas ali, fora do FIFA. Vai ser muito louca a carreira do Mirassol. Quem sabe, mano? Quem sabe? Eu não crie essa carreira do Mirassol. Vai ser o professor Sherlock, o técnico, né? Eu vou pegar uma própria face minha, vou colocar dentro do FIFA, né? Quero fazer o bagulho da hora, vai demorar um pouquinho aí ainda. Mas a gente vai fazer. Quem sabe eu não crio o próprio personagem dentro do The Sims. E a gente jogue o FIFA 22 e o The Sims, tipo assim. Ó, boa, a gente acabou de jogar, mano. Não direto, né? Mas vamos supor, agora eu tô indo pra casa. E eu vou jogar ali, tipo, viver minha vida ali dentro da minha casa, com a minha família ali e tudo mais. Ia ser um bagulho bem da hora, né, mano? Olha aí, ó, o canal aí, ó.
Spring Drag? É esse daí mesmo? Ô, Silas, você não era Silas Fagiani, mano? Você mudou o nome aí, pô. Esse aí é o canal do Silas aí, ó. Vai ser aqui, ó. Aí, ó. Nesse que chamou aí vai ser a Sul-Americana. Vai ser a Sul-Americana aí, ó. Faz uma Copa com os times do Rio e de São Paulo. É, vamos ver depois de fazer, mano. Eu não encontrei o canal do Silas. Vai ser esse daí, ó. Só clicar no perfil, ó. Mudei sem querer. Pô, Silas, põe um nome mais fácil aí, pô. Spring Drag Trap, mano. Quem que vai lembrar? Você quer que eu ajude você depois a escolher o nome de canal, pô? Silão Gamer? Silão Gamer ia ser da hora, pô. Silão Gamer, nome fácil, mano. Silão, Silão Gamer, pô. Vai ser top. Mas é isso aí, galera. Valeu demais. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima, hein? Hoje tem carreira do Paraná, hein? Corre ali no meu... Corre aqui no meu perfil. Vê lá as carreiras do Paraná, se você não assistiu ainda. É rapidinho, episódio de um minuto e pouquinho. Pega lá do primeiro episódio e vai acompanhando a nossa saga com o Paraná Clube em simulação ali, que tá bem bacana. E a gente... Será que o Paraná vai conseguir o acesso aí pra Série C? Se você quer saber, assista os próximos episódios aí dessa novela, hein? Tamo junto, galera. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!